Olá a todos, bem-vindos à vossa leitura para fevereiro de 2020. Antes de eu começar com o vosso signo, quero só anunciar os vencedores do baralho, dos baralhos do mês anterior. E os vencedores vão aparecer aqui agora, os nomes. Muitos parabéns a quem ganhou, só tem que mandar em mail e enviarei para vocês. Agora, a todos os outros que querem continuar a participar, e talvez ganhar ou começarem a participar, só têm que deixar um comentário e o tarô este mês é o Love Oracle da Mira, ok? Por isso comentem se querem entrar no sorteio. Para leituras pessoais está tudo no meu site e também abaixo da descrição têm os links que precisam para me contactar ou ir diretamente ao site e marcar leituras pessoais lá. De momento há uma promoção até o dia dos namorados aqui é 14 de fevereiro o dia dos namorados por isso até o dia dos namorados tem algumas leituras de amor em promoção por isso vão lá se querem agora um desconto ok e muito obrigado por me seguirem no Instagram uh, porem like aqui inscreverem-se também uh, comentarem e Compartilharem o meu vídeo com os vossos amigos ou nas redes sociais. Muito obrigado pelo vosso apoio e é muito importante para o canal, por isso não deixem de fazer, tá bom? Então vamos agora começar com o, a vossa leitura. Olá a todos sim, de Aquário, bem-vindos à vossa leitura para fevereiro de 2020. Muitos parabéns aos meus aquarianos e aquarianas. Um, é isso. Mais um ano. Espero que tragam tudo de bom a vocês, ok? E vamos lá ver fazer as mudanças que precisam porque as energias do Aquário têm sempre assim uns altos e baixos, umas ondas neste Aquário. Aquário não tem ondas, não, não, não é só o, o mar é que tem, o oceano é que tem ondas. No aquário não, não precisa de ondas. Por isso, vamos lá ver. Está a dizer, vocês têm o poder, é com vocês, de mudarem a vossa vida, de mudarem aquilo que está mal. Só acreditem, tenho o poder. Sou mágico, sou uh, dono da minha vida, se manifesto e faço aquilo que eu quero da minha vida. You know? Porque é mesmo assim. Mesmo que as coisas não aconteçam logo, insistirem nas mudanças, insistirem em crerem que as coisas uh, se realizem. As vossas habilidades, uh, está a dizer, usem as vossas habilidades para resolver a situação. Vocês conseguem. Acreditem que têm o poder de resolver qualquer situação, qualquer obstáculo. Aqui, ok? É só acreditarem. Aquário... Asserti, uh, serem assertivos um, uh, stand-up é uh, tipo uh, porém aqui o, o pé no chão daquilo que vocês acreditam é isso e mais nada acreditam acreditar lá está Your Believes aquilo que vocês acreditam stand up for your beliefs acreditem naquilo que vocês acreditam <laughs> é isso e e mais nada, é isso e mais nada. E só digam que sim quando querem mesmo dizer que sim, porque se acham que não é um, algo que vocês acreditam que é bom para vocês, ou um, talvez estão a dizer que, que sim para algo, só para não dizerem que não, porque não conseguem dizer que não, mas aí estão a manifestar o sim, ok? Ou estão a manifestar o não quando querem dizer que sim. Têm que ser assertivos diretos, firmes, ok? Aquarium, este mês de fevereiro de 2020, para, para fazerem, resolverem aquilo que têm que resolver, está tudo ok? Alguns de vocês vão aqui gastar em roupas, gastar em sapatos, em roupas, expressarem a vossa individualidade, um, só vocês são, são, são... Não há mais ninguém igual a vocês. E vocês são aquários, não é? Aquários gostam muito de... Um, são um pouco excêntricos também. Vejo... Um, gostam de... You know, de serem... Estarem em destaque aqui. E vão estar em destaque. Então põem aí as vossas melhores roupas. A, vossa, a mudança uh, que vocês querem fazer no vosso look. Está a dizer para fazer para que a vossa presença brilhe, ok? Porque vocês, you awesome, you awesome, yeah, vocês são maravilhosos. E está tudo ok, não se preocupem. Mesmo dizerem que sim ou que não, aquilo que tiverem que dizer, serem firmes, não se preocupem, não tenham medo de dizer ou não se preocupem com o que é que vai acontecer. Se disserem, desde que vocês acreditem que é isso mesmo que vocês querem, mas nada. Daí para a frente vai estar tudo ok. Mas vocês têm que fazer emo um, healing emocional, um, cura emocional, estão com o coração partido, ou alguém aqui vos. You know, aí está a bloquear uh, para vocês receberem novos, novas bênçãos e novo amor, até amor. Tem que se curar emocionalmente, ok? Por isso, alguns de vocês passaram por algumas coisas que vos afetaram a nível emocional. Está aqui o, o chakra do, do coração, um, cardíaco, chakra cardíaco. Um, estarem aqui, a fazerem essa cura, um, imaginarem uma, uma luz verde, ok? Meditarem, sentarem-se com, com música de meditação. Tem lá o meu canal de meditação, um, aí abaixo na descrição, podem ver vão fazer meditações, foquem-se no vosso coração, foquem-se em curar o vosso coração com uh, os sons, as batidas binaurais, abrirem os vossos, o vosso chakra, desbloquearem o chakra, porque está bloqueado, é por isso que não está a entrar amor e as bênçãos que vocês precisam de receber ok? Ou está a bloquear a, a vossas, a, as vossas, os vossos relacionamentos, não tem que ser só com um parceiro amoroso Pode ser com outras pessoas, ok? Uh, toda a gente, à vossa volta, família, amigos, ok? Um, e peçam. Quando vão aí pagar as velas, assoprem. Assoprem e peçam um desejo. Peçam o que... Ask for what you want. Uh, peçam aquilo que vocês querem. Okay? O universo está à espera de ouvir. Está à espera de ouvir Aquário a dizer aquilo que quer. Ok? Então falem e peçam um desejo. No amor, vamos focar aqui no amor primeiro, e depois faço a Celtic Cross, como faço sempre. Mas uh, este mês vou fazer assim um pouco diferente, e talvez vai ficar assim. Vamos lá ver a energia. Vossa, três cartas e três cartas para a energia do potencial amor ou do amor do momento Aquário, fevereiro, parceiro ou potencial, quase yeah. igual ao do inglês. Vejo que há, um, há conflito okay, entre vocês e alguém em fevereiro, alguém que vocês amam ou que estão a conhecer, um, ou então uh, esse conflito está até evitado. Vamos começar para a pessoa. A pessoa vê como vê vocês, ok? Primeira vez, a primeira vez não, primeira vez, ok. Alguns de vocês vão numa primeira date, vão sair primeira vez, vão comer fora. Ok? E esta pessoa gosta muito, gosta muito de. Um, yeah, vocês estão a sair, a comer fora. Esta pessoa gosta mais em vocês, é assim a vossa, a, a vossa parte de trás. <laughs> uh, o traseiro, a parte de trás, assim nas costas. Gosta de tocar vocês nas costas, ou até, sabem, aqui mesmo na. Antes do bumbum, tem aquela as costas assim, aquela parte bem sexy das mulheres nas costas, ao pé mesmo antes do bumbum, mesmo no, na cintura. Uh, essa pessoa adora isso e uh, quer pegar, quer pegar o bicho, quer pegar no, no bicho. No... <laughs> isso deve ser vocês querem pegar no bicho. Andando, já digo que este tarô é terrível. Este tarô. Uh, é por isso que eu vou só tirar três, três cartas para cada um. O seis de copas aqui é alguém do vosso passado. Está a pensar em vocês. tá? até com algumas inseguranças. Ou uh, em relação... Será que sou suficiente para, para aquário? Será que sou bonito ou bonito demais? Demais não. Suficiente para aquário. Ok? Até pode ser vocês... Uh, com essas inseguranças também. Porque estão a lidar com alguém talvez que é bonito demais. Ou bonita demais. E estão com essas inseguranças. E o seis de copas é alguém da vossa infância. Alguém do vosso passado. Um, mas eu vejo aqui... Os conflitos podem ter sido por causa de inseguranças, sim. E ou tem aqui também... Estão a ver duas pessoas... Eu vejo aqui um triângulo amoroso com alguém. Um ex, ok? Por isso... Pode, vocês podem saber desta terceira pessoa ou para os que, já, para os que sabem, ok? Do, do, que a pessoa que vocês amam ou, uh, ou esta pessoa sabe que you know, vocês tiveram um relacionamento com, com esta outra pessoa e há aqui umas inseguranças à volta desse, desse triângulo, à volta desse eixo, ok? Uh, o, e é isso que às vezes causa o conflito entre vocês. Já viram? Mesmo gosta aí da parte do bumbum, mesmo. <laughs> Essa pessoa. Uh, e Então eu vejo que o que esta pessoa está a imaginar e está a pensar é mesmo em pegar vocês, em rasgar a vossa roupa, ou you know, e já tem esse desejo há muito tempo há muito tempo. Há muito tempo seis semanas, cinco semanas, até seis anos ou cinco anos sete anos, já anda aqui a pensar em vocês há muito, há, há muito tempo, há muito tempo ou vocês a pensarem nesta pessoa ok, também, porque as energias podem mesmo ser ao contrário por isso, ponham onde onde encaixa na vossa situação, porque são muitos de vocês mais uma vez, outro cinco, que é tudo inconfortável né? estes cinco são inconfortáveis, é uma situação inconfortável, uma situação de discussões, uma situação, tem aqui cinco, cinco na vossa parte tem também um 5. Um, e sim, tem aqui alguém que já sabe de quem vocês se relacionaram com, ou vocês já sabem deste ex ou desta ex, há, há muito tempo aqui. As minhas unhas já estão terríveis, tenho que -as ir fazer. Um, então é isso. Já aqui uh, vocês também pensaram, ah, eu sei que andas, que andas com outra pessoa, ou Uh, eu sei quem é que ainda gosta de atuais, e ainda há esses pensamentos assim na vossa mente em relação à pessoa. O dois de paus, uh, sim, o dois de paus está aqui. Uh, isto é, irem sair. Como eu já vos disse, vai haver oportunidade de vocês saírem com esta pessoa, estarem de cara a cara e uh, you know, irem jantar, irem sair, irem a um bar. Alguns de vocês ou, já fizeram isso ainda ou, ou vão fazer até este. Não, à volta do vosso aniversário, principalmente, ok? Mas isto é pensar em que... Uh, uh, vocês estão muito focados na outra, no ex, na outra pessoa. Quem é que esta pessoa pode ter à volta dele ou dela? Ou, um, you know, ou quem é esta pessoa já namorou no passado? Há muito isso, muito... Tem um, aqui o signo de Aries. Para alguns de vocês é o signo de Aries. Que vocês têm que um, falar e pôr um, com o mágico. Ares ou gêmeos. Um, tem que ir todos os signos, né? Câncer, escorpião, peixe. Nove de... Tem que espada, gêmeos, libra, aquário. Pode ser qualquer signo, ok? Ok. Um, o mágico é estarem prontos para terem essa conversa, para falarem do, do que se passou, do passado, do, um, you know, até falar aqui, alguns de vocês estão a conhecer a pessoa, falarem dos ex, ok? Com quem, you know, falarem do, do vosso passado e ouvirem também a pessoa daquilo que já... Alguns de vocês já têm tem muita história com uma pessoa, já foram casados, já foram... Ou já namoraram, já tiveram filhos, com seis de copas aqui já têm filhos, ou esta pessoa já tem filhos, por isso faz bem aqui realmente falarem, é muito importante falarem do vosso passado, ok? E resolverem, vejo que vai haver um, resolução desse conflito, do que estar só um, a pensar naquilo que devem fazer, vai haver aqui oportunidade de vocês estarem Haver ver essa comunicação, estarem cara a cara, até ou haver uh, comunicação, seja, seja lá como ela for, né? Mas eu vejo que estão a manifestar um encontro um encontro com alguém. Alguns de vocês vão sair com alguém, vão pôr os pratos limpos e vão estar mesmo cara a cara. No passado tem aqui o signo de Câncer, carro. Um, Outro aquário, este ou é vocês, estão-se a curar, estão a pedir os vossos, aquilo que vocês desejam, vai ser realizado, ok? Por isso não se esqueçam de fazer, de pedirem, de pedirem aquário, fevereiro. Com seis de olhos revertido. Um desequilíbrio aqui. Okay, porque vocês estão-se a sentir emocionalmente, cinco de copas, estão a sentir saudades de alguém, estão-se a sentir alguns vocês estão-se a sentir sozinhos, ou pode ser até financeiramente não têm o suficiente para fazerem aquilo que querem fazer, ok? Estão à espera de algum dinheiro, ou o dinheiro este, este mês pode estar um pouco curto, e e you know, às vezes ter que fazer alguma, alguma coisas que. Podem ser vocês ou esta pessoa não estar assim com muito dinhe dinheiro este mês e não poderem sair ou não poderem, you não, know, uh, este encontro. Mas pode, há aqui outro, e you não, know, outra maneira uh, de se divertirem, e you não, know, gastarem menos dinheiro. Eu vejo que alguns de vocês querem, talvez, uh, impressionar alguém um, e. É por isso que talvez alguns de vocês estão a demorar, a, de, a, a, you know, a demora é essa, né? ainda não estão uh, a querer estar tá? mesmo cara a cara, porque ou alguém quer vos impressionar, quer -vos, vir, um, quer vos viver de uma maneira assim completamente diferente do que era antes, ok? quer mesmo chocar e que vocês fiquem uau, wow! you know? ou vocês estão nesta de aparecer só na, na frente da pessoa e que a pessoa vá uau. Wow! Estás melhor do que eu queres, <laughs> ou estás melhor do que nas fotos lá no Facebook, ou you não? Know? És melhor ao vivo de, e a cores. <laughs> e é isso. E, vai, e é por isso que a demora em viajar, ou alguns de vocês é o carro, podem estar com alguns problemas com o vosso carro, ou viagem, podem ser distância, pode ser aqui algumas demoras em. Fazer isto acontecer, ok? Tomar controle e é isso, vamos lá, vamos nos, vamos estar cara a cara, vamos, vamos falar e resolver uh, porque há aqui muita tensão sexual é mais atenção tensão de querer ah, tirar a roupa e resolver isso fisicamente do que quererem falar. Mas têm que falar, ok? Têm que falar. E vão falar, vão estar assim, mas vão estar bem juntinhos. Sabem quando é. Uh, não, a pessoa já não vê alguém há algum tempo, ou já e não, estão a falar com alguém, ou conhecem alguém pela internet, ou não, não conseguem estar cara a cara, e depois vai ser tipo magia estar com a pessoa cara a cara, a cara e comer, beber, mas querem é comer e beber, <laughs> querem comer logo a pessoa, ou esta pessoa quer-vos comer. <laughs> Aquário, quer, mas é a, a sobremesa, vai mesmo ser sobremesa. Uau, wow. anyway, Vamos então, dez de copas, uau. Wow. Dez de copas, final feliz, ok? Isto é alguém que vocês imaginaram que vos pode dar, pode fazer tão feliz aqui e pode-vos dar este. Alguns vocês vão mesmo dizer, uau, wow, isto vai ser mesmo um final feliz. Agora vamos mesmo concretizar aquilo que queríamos. Uh, you know? Isto afinal não era ilusão, afinal não era um, não era não estava só não era só platónico, não era só na minha mente afinal isto é mesmo uh, alguém que me pode dar um, um, um final feliz ok oito de espadas revertido deixarem alguns de vocês vão deixar de uh, se preocupar tanto não se preocupem tanto pensem mais positivo uh, na vossa mente estão aqui com o sete de o sete de ouros alguns de vocês têm que se dedicar tem que se dedicar mais ou um, até oh, <laughs> dedicação de vocês esta pessoa vai vos arranhar as costas ou vocês arranham as costas dessa pessoa de uma maneira mas alguém que faz balé ou exercício um, Tipo, pode ser yoga, balé, dança, algum tipo de dança, algum tipo de artista, ok? Também artístico, algo criativo, algo artístico. E vocês, vocês estão aqui com esta, um, esta energia dramática, ok? Bem teatro ou dramático, ok? Querem se vestir de uma maneira dramática, querem. Um, ou é. You know, mesmo para impressionar aqui, vocês estão a pensar aquilo que há. De os sapatos que há de usar os sapatos vermelhos aí um sapato que vai deixar a pessoa louca okay? <laughs> pode ser com sola vermelha ou mesmo sapato vermelho ok aqui então os sapatos vocês alguns de vocês estão tão a pensar nos sapatos qual é o sapato que eu vou usar três de copas é isso o três de copas é Olha, o carnaval está aqui já a Alice no país das maravilhas vai ser uma maravilha esse encontro este encontro aqui vai ser como a Alice, vão se sentir como a Alice no, pa no País das Maravilhas. E alguns de vocês já tiveram essa, uh, já experienciaram o País das Maravilhas com a pessoa e está aqui, não é? Só falta marcar, marcar uh, o cara a cara, se já estiveram cara a cara agora, é estão num processo já de cura, ok? Com o vosso desejo a realizar-se, a pessoa ideal, a pessoa ideal para você está a vir, se não está com vocês, ou se não estão no país das maravilhas, vão ficar, vão ficar, vão sentir que isto é mesmo real, que isto é the, the real deal, o, um, é um negócio, é esse negócio mesmo, mesmo negócio mesmo maravilhoso, como é o País das Maravilhas. <laughs> anyway, vamos ao Cavaleiro de Paus. Ah, um futuro próximo, revertido. Ah, alguns de vocês, esta pessoa desapareceu. Ou depois daqui do, de experienciarem o País das Maravilhas, desaparece, ok? desaparece e vocês têm que se manter emocionalmente fortes, se curarem, se aguentarem aí, mesmo que estejam aqui com, you não, know, com uh, sentirem saudades ou se vocês desapareceram... e não estão a ser íntimos, desaparecerem, pode ser vocês ou a pessoa a desaparecer, uh, vão deixar a pessoa triste, vão deixar a pessoa com saudades de vocês e a pensar nunca mais quando é que quando é que o aquário está a voltar ou vocês estão a ver aqui oh my God quando é que quando é que as maravilhas voltam na minha vida este final feliz porque eu estava tão feliz esta pessoa fez-me tão feliz quando é que volta e há aqui ter que algumas coisas equilibrarem se na vossa vida ou na vida desta pessoa e é por isso que há uma demora. Principalmente alguns de vocês eu vejo com estas duas cartas de movimento tão revertidas. É a pessoa não se poder deslocar. Pode haver algum tipo de problema com o transporte, ou carro, ou distância entre vocês, ok? De momento não se pode deslocar. Tem aqui justiça. Alguns de vocês é o signo de Libra, ok? Justiça é equilíbrio de um, tem que haver equilíbrio duas vezes porque esta é a carta de as coisas estarem o dar e receber não está lá ok de repente desequilíbrio na relação tem que a justiça é uh, alguém que quer pôr as coisas bem com vocês terem que pôr as coisas bem entre vocês e a justiça tem a espada que é a comunicação por isso tem que haver comunicação para pôr as coisas bem é isso, Aquário. Quatro de espadas. Um, Tentarem superar isto. Há um tempo aqui. Quatro semanas, quatro dias. Até alguns de vocês, as horas, contam as horas para estar com esta pessoa. Esta pessoa conta as horas para estar com vocês. Ok? Um, tem aqui. Sim, terem que dar um tempo. Alguns de vocês vão dar um tempo depois de experienciarem o um final feliz, o país das maravilhas, as coisas de repente desaparece ou you know, começam as demoras e vocês podem sentir assim está a dizer para se curarem, ok? Tirem esse tempo para vocês, tirem esse tempo para uh, se divertirem, pensarem individualmente em vocês, ok? Enquanto. As coisas não se equilibram. Alguns de vocês estão à espera que alguém se divorcie uh, ou um divórcio aqui porque a justiça... Está you know, uh, aqui a acontecer, essa, essa justiça divina vai acontecer, estão à espera uh, que alguém, um ex-marido um ex ou uma ex-mulher... O divórcio tem que sair, ok? Prendas, e yeah. é, Aquário vai receber prendas, vai receber flores. Alguns de vocês vão receber umas flores, vão receber chocolates, bolos. É pá, não comam tanto. Vai ver bolos, chocolate, né um. yeah. aqui flores. Surpresa. rapaz novo é e a moça nova ok por isso há aqui um casal novo ok ou que se conheceu quando eram mais novos vocês conheceram-se quando eram mais novos ou aqui um, pode ser uma gravidez entre este rapaz e esta, e esta moça nova um namoro um novo amor ok surpresa namorarem uma nova pessoa. Vejo que este casal, esta pessoa, estas duas pessoas, são da mesma idade. E podes surpreender, mesmo se vocês aparentam ser novas, o, o, o homem é da, a, a mesma, da, da mesma idade um, e aparenta também ser novo como vocês. Há aqui umas fofocas, aqui ouvirem virem do passado, ok, desta pessoa. E yeah, eu vejo, principalmente para os que estão a conhecer alguém novo, uh, you know, ou se querem namorar alguém novo e deixarem o passado para trás, vocês têm que ser bastante honestos com o vosso, com o vosso presente. Com quem vocês querem agora. Tem que ser honesto com o vosso passado. Com quem vocês têm filhos do passado. Com quem... You know? E tem que crer o mesmo desta pessoa. Aqui alguém que está a cortejar vocês. E já... Vocês já ouviram. Já, já ouviram que esta pessoa está interessada em vocês. Já... Um, pode até ser... Pode até morar... Um, não vejo que alguns de vocês... Esta pessoa... Morar onde vocês. Um, onde vocês cresceram? Onde vocês. na mesma cidade, ou no mesmo país. Isso é só para alguns. Aqui alguém que não quer uma relação aberta, ok? Vocês estão a dar as costas à relação aberta ao triângulo amoroso a relação aberta. E alguns de vocês estão a dizer: Ok, então se tu estás a manter aqui uma, um triângulo amoroso comigo, eu também vou fazer a minha vida, eu também vou viver, vou namorar outras pessoas, namorar outra pessoa, ok? E isso pode criar fofocas com o, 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 vosso, o, o vosso amor do passado, pode vir a saber quem vocês estão a namorar e coisas. Ou está a fofocar sobre vocês daquilo que aconteceu entre vocês uh, há alguém que depois esse, essa fofoca pode interferir na vossa, na vossa relação presente, ok? É por isso que é bom pôr os pratos todos limpos, pratos todos na mesa, todos limpos, não é dizer isso é uma forma de dizer com, uh, you know, se vocês Uh, se for, forem honestos do princípio, seja lá quem tiver a fofocar, assim a pessoa já sabe qual é a situação e já sabe diferenciar o que é que é fofoca do que é a verdade, não é? Porque vocês dizendo a verdade, aquilo que realmente se passou uh, é diferente do que esta pessoa ir ouvir e não ter, vocês nunca terem falado no assunto ou nunca e não terem falado o vosso, a vossa parte porque há duas há duas sempre duas duas, duas, duas histórias duas duas partes não é a da pessoa uh, e normalmente alguém que está magoado pode you não know, exagerar ou fazer you know, uh, dar a entender que é uma coisa e, e é outra ok e isso ou seja, é por isso que tanto vocês explicarem o vosso passado como ouvirem o passado de outra pessoa, porque podem vir a ouvir fofocas um, também e coisas que depois vão um, fazer com que vocês não tenham confiança no, nesta pessoa ou no vosso parceiro. Ok, Aquário? Espero que ajude. Muito obrigada e fiquem bem, tá? Feliz aniversário. Tchau, tchau.